Palavra de vida eterna, Evangelho de São Marcos, capítulo 1, versículos 1 a 8. Início do Evangelho de Jesus Cristo, Filho de Deus. Está escrito no livro do profeta Isaías: Eis que envio o meu mensageiro à tua frente para preparar o teu caminho. Esta é a voz daquele que grita no deserto: Preparai o caminho do Senhor e endireitai as suas estradas. Foi assim que João Batista apareceu no deserto, pregando um batismo de conversão para o perdão dos pecados. Toda a região da Judéia e todos os moradores de Jerusalém iam ao seu encontro. Confessavam seus pecados e João os batizava no Rio Jordão. João se vestia com uma pele de camelo e comia gafanhotos e mel do campo. E pregava dizendo: Depois de mim, virá alguém mais forte do que eu. Eu nem sou digno de me abaixar para desamarrar suas sandálias. Eu vos batizei com água, mas ele vos batizará com o Espírito Santo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, entra no nosso horizonte de preparação para o Natal e de reflexão sobre a vinda do Senhor, que continuamente quer estar perto de nós, vem ao nosso encontro, a figura de João Batista. João Batista recebeu uma missão e ele procura realizá-la de uma forma muito forte. A figura que tinha sido anunciada pelo profeta Isaías, aquele que no deserto prepara um caminho para o Senhor. Preparar o caminho para o Senhor significa, segundo o dizer de João Batista e a compreensão da igreja, buscar uma estrada de conversão, de transformação do nosso coração para o perdão dos pecados. A vivência deste domingo para todos nós deverá ser exatamente abrir-nos a esse espírito de conversão, abrir-nos à força da palavra do Senhor, que nos envia não só João Batista, mas certamente muitos outros mensageiros e mensageiras que foram seus instrumentos em nossas vidas para nós recebermos e colocarmos em prática a sua palavra. É a palavra de vida eterna. Olá, meus irmãos e minhas irmãs, convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.